Um dia, acabamos de acordar, estamos indo ali tomar um cafezinho e partiu Lituânia. A gente vai ter um passeio de balão, vai dar 3 horas e meia de viagem, não é muito longe. Bom dia. Bom dia. É no 1? Ah, só tem um. Café da manhã tomado, subir agora para se arrumar e partir. Aí se fode, né? Pera aí. Mano, eu sabia que não ia dar legal. Ah, tem lama? O que que eu vou fazer? Que fala, velho. Ai! Mano, tá pesado, hein? Mano, ele veio assim, ó. Mas onde que você entrou, viado? Aqui. Tá louco, velho. Ai, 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 que fala. Nossa, olha só a roda da frente como tá. Vai rápido. Não, rápido não dá nada. Segue ele. Eita porra. É, segue ele aonde? Então eu vou sair. Não sai não. Não, mano, se for por meio vai dar merda. Aqui tá muito fofo. Caralho. Entrou água até dentro da minha meia, mano. Caralho, mano. Eu não sabia que era tão fundo. Eu não sabia que era tão fundo, juro.
Eu já pensei em parar. Eu não consigo sair daqui, velho. Ei, joga pra frente pra lá, cara. If I knew it was gonna be like this, I wouldn't. Fucking hell, so annoying. I didn't know it was gonna be like this, man. I thought it was gonna be just like us. Ó, meu tênis. O que você fez lá no fundo, viado? Que você jogou água pra. Entrou até aqui, mano. Olha isso aqui, ó. Aqui, ó. Fucking hell, man. Veio até aqui água, ó. Eu tomei mó susto, meu Deus! Acabamos de sair lá do off-road monstruoso. Agora a gente vai bater uma água nas motos só pra tirar essa. Se liga, não dá nem pra ver mais o. A pinça de freio. Agora tá bem melhor, ó. Voltou. Não tá limpa, mas tá sem lama. Ainda tem aqui, ó. Tá bom pra caralho. Tá bom, Bruno? Depois desse off-road maravilhoso. Onde a gente tá indo? Andar de balão. Andar de balão, voar de balão. Andar de balão, voar de balão. Estamos aqui na balão. Lituânia. Em Vilnius. Pegamos um lanchinho. Nem tava com fome, comi também de bolo. Também não tô com fome não. Mas eu enchi o bucho de pretzel. Por isso que eu não tô com fome. Agora a gente tá indo lá no balão. Quer ver que isso aqui não vai poder comer no balão? Eu vou ter que jogar fora. Vai nada, eu como depois. A gente tá já no caminho do balão. Estão bem em cima do horário. A gente tem que ir lá pro meio do parque pra poder pegar o balão. Aí, chegamos aqui no ponto. Agora tem que achar a van. Smile. E a preparação tá sendo feita. O que eles estão fazendo? Vai abrir o balão com a cesta de piquenique aí, ó. É, a cesta do piquenique vai segurar a gente. Só cabe 3 pessoas ali dentro. Nossa, precisa de 3 caras pra poder puxar o bagulho. Tão pesado que é. Tá na verdade gigantesca, viado. Pode ver, não acaba, mano. Não. É igual o balão de vajô. Bateu um vento. Aí ele faz um fogo, pega o fogo no bagulho, já era. Pode começar a bater asa. Ask the pilot to do that, to show everything in the balloon, how you can control. Yeah, and then leave with me. The most important part is landing, maybe you already heard that. So, what is okay. Thank you.
Landed. Oh, no. Okay, we're gonna crash. Iki manęs nevažiuok, va ten pasuk į dešinę, mes ten pasinešim į tą kampuką. Oh, we landed safely. This is the top. Yeah. And just like boom. Yay. Yeah. It's ladies. Yeah. Guys, just gonna hit another tree. Safe. Whoa! Why you hold it? Experiência muito boa, diferente, muito legal. Foi melhor que a gente imaginava. Acho que tem que esperar eles guardar, óbvio. E bora pra casa. When is the going first time with this balloon? And we fly like you today. This girl has landed somewhere outside the city. A lot of people and King in this crowd follow her into the landing place. And King decided to baptize him. Olha, Pekka. Me. Nice. Thank you. Thank you. For you the cheers. Same. And Victor. Yes. It's you. Congratulations. Thank you. Good videos. E ganhamos um certificado. I'm lucky. So, all together, cheers. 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 From the after the flight, I get a drink from the bottle. Thank you very much. Thank you. Yes, thank you. Thanks you for nice company. So, nothing to witness, not near us. Bom, hoje foi esse dia aí muito produtivo, muito legal, cheio de coisa, andar de moto na terra. Foi minha primeira vez, nunca tinha dado com moto grande na terra. Andar de balão também, foi bem produtivo o dia hoje. Um pouquinho cansativo, mas tá bom, é pra isso que a gente tá fazendo esse rolê. E agora a gente vai descansar. We can always stay a little longer, we don't have a plan. Just let me live a little younger.